Uma quadrilha rouba carro e sequestra o dono no bairro de Casa Caiada, em Olinda. O veículo dele foi encontrado com uma das suspeitas do crime no bairro dos Torrões, aqui no Recife. Já a vítima foi localizada refém em outro carro, lá em Olinda. Houve uma troca de tiros entre policiais e suspeitos. A vítima foi resgatada em estado de choque, mas os criminosos conseguiram fugir. Conseguiram fugir hoje, porque em breve vocês serão presos também. Pode anotar, viu? Pode anotar aí. Quando aparece no Cidade, você já sabe o que é que acontece, né? Repórter Renato Barros na tela do Cidade. Abre. André, a gente começa falando a respeito desse assunto aqui no Cidade Alerta Pernambuco, mostrando essas imagens que são impressionantes da vítima no momento em que ela é resgatada. Esse homem, que tem 61 anos, ele foi vítima do sequestro relâmpago na noite desta segunda-feira no bairro de Casa Caiada, em Olinda, aqui na região metropolitana do Recife. Três bandidos, sendo dois homens e uma mulher, praticaram esse crime. A operação de resgate, ela começou com a localização do carro desse aposentado, um veículo modelo Captur. Esse veículo, ele estava no bairro dos Torrões, na zona oeste do Recife, e estava sendo conduzida exatamente por essa mulher, que tem 24 anos. Ela, que é integrante do grupo, ao ser questionada pela polícia, admitiu que o veículo é roubado. Quando realizamos a abordagem nesse Captur vermelho, no bairro do Torrões, a mulher que se encontrava dirigindo nos informou que está sendo realizado um sequestro. Encontramos também no carro uma touca preta e fios, né? E aí ela informou que no bairro de Casa Caiada, em Olinda, o sequestro está sendo realizado e a pessoa estava em poder dos demais integrantes da quadrilha. André, com essas informações que foram passadas pela suspeita, os policiais militares passaram a procurar esse outro veículo em que os bandidos estavam com a vítima. O carro, modelo Corolla, ele foi localizado no bairro de Jardim Fragoso. A polícia militar deu ordem de parada, mas os bandidos não obedeceram e houve uma troca de tiros. Ao identificarmos o carro na rua, isso aí já passava da meia-noite, foi dada a ordem de parada e um dos indivíduos que estava no veículo atirou contra o nosso efetivo. Realizamos a resposta, né, contra a injusta agressão, e o veículo, ele colidiu numa calçada. Os dois indivíduos saíram do carro e correndo, né, pelo bairro. E aí uma parte dos nossos policiais foram atrás deles, não conseguiram capturá-los, mas ao chegar no Corolla encontrou a vítima amarrada e amordaçada com fitas e saco plástico na boca. Essa perseguição, André, ela foi finalizada na rua Arthur Serpa, no bairro de Jardim Fragoso. Os dois bandidos que estavam no Corolla conseguiram fugir. A placa desse veículo, ela tinha sido adulterada. Isso porque o carro, ele era roubado. Há três dias, ele tinha sido levado por aqueles bandidos. A vítima do sequestro relâmpago estava com as mãos amarradas e estava amordaçada com fitas e também com o rosto encoberto. Ele contou aos PMs que viveu momentos de terror quando estava em poder dos bandidos. Ele informou que quando estava no local do cativeiro, tinha sido agredido, né? Utilizaram cigarro queimando a perna dele, fizeram alguns ferimentos nele e também apertaram o pescoço, tanto é que ele teve uma pequena hemorragia na região dos olhos. Eles falavam que estavam buscando alguma coisa, dinheiro, por exemplo, algum tipo, algo específico? Não, não falaram, mas a vítima achou estranho porque eles tinham conhecimento da doença que a vítima possui, que é a diabetes, e que o ferimento que iria fazer nele seria a causa da morte da pessoa, né, da sequestrada. E pelo curto tempo, né, que ele estava em poder dos meliantes, não foi possível ainda fazer solicitar resgate, né, ou utilizar qualquer cartão que ele tivesse em poder, no poder do sequestrado, né? E aí a gente acredita que poderia acontecer isso, mas a nossa ação foi mais rápida e impediu. Foram apreendidas nessa operação balaclava, máscara, lanterna, e a mulher envolvida nesse sequestro relâmpago, ela foi levada para a delegacia do Varadouro, onde foi autuada em flagrante por extorsão mediante sequestro, adulteração de veículo e receptação. Com imagens de Eric Nascimento, Renato Barros para o Cidade Alerta, Pernambuco.